E aí, galerinha, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Tá tudo certo? Hoje eu estou aqui para contar para vocês quais são os calhamaços que eu pretendo ler durante o ano de 2023. Eu estou ficando louca, estou, porque eu já fiz vídeo sobre livros que eu quero ler, 10 livros para ler no ano, mais True Crimes e agora calhamaço. Então, compondo esses 3 vídeos, essa será a minha meta de 2023, então me cobrem. Vamos ver se durante o ano eu vou conseguir cumprir essa meta e eu quero muito que eu consiga, porque nesse ano de 2023 eu quero só ler. É a única coisa que eu quero fazer na minha vida, sabe? Ah, o que você tá fazendo? Lendo. Ah, mas lendo, entendeu? Eu só tô vivendo lendo. É a única coisa que eu quero fazer da minha vida. Então vamos ver se vai dar certo essa meta neste ano de 2023. Então, vamos lá. Eu considero calhamaços livros acima de 500 páginas, eu não sei vocês. Mas hoje em dia, no meu ritmo de leitora, que eu não tô muito leitora, mas ficarei mais leitora do que nunca, a 300 páginas pra mim já tá um calhamaço. Já tô assim demorando um ano pra ler. Mas vai dar certo, tenho certeza que nesse ano de 2023 eu vou conseguir cumprir todas essas metas. Então me contem aqui embaixo qual é o calhamaço que vocês mais querem ler neste ano. Que seja o único livro que vocês leiam no ano de 2023, mas que isso vai acontecer. Já colocamos essa meta em nós. E a gente vai fazer de tudo pra que dê tudo certo. O primeiro livro é Sob a Redoma, do Stephen King. Ele é enorme. Eu sei que esse livro ele é muito bom, porque todo mundo sempre me fala que esse livro é maravilhoso. Então, aqui, pelo que eu sei, vai acontecer essa redoma que vai isolar essa parte da cidade de outros lugares. E nada e nem ninguém consegue invadir. Sempre quando tentam invadir, por exemplo, aviões são destruídos, as pessoas morrem. Então, vamos ver sobre o que é essa redoma. Se eu não me engano, eu acho que tinha um seriado. Se eu não me engano, acho que até na Globo passava esse seriado, não me lembro. Mas eu acho que tem sim esse seriado, só que eu nunca assisti. Então, como falam que esse livro aqui do Stephen King é incrível, menos o final que é horrível, pelo menos foram o que me falaram, então não sei. Mas eu tenho muita curiosidade de ler e também de assistir essa série pra ver se vai ser boa também. Quanto ao livro. Então esse aqui é o primeiro calhamaço que eu pretendo ler no ano de 2023. Me desejem sorte. Outro livro do Stephen King também é Novembro de 63, porque todo mundo também fala que esse livro aqui é o melhor livro do Stephen King. Eu não sei, né, mas espero que sim. Que nessa história nós vamos conhecer o Harry, que sobreviveu a um massacre da sua família. E um professor vai estar corrigindo as provas, ele é o faxineiro da escola. E vai, no meio dessas redações, vão estar a história desse faxineiro contando o que aconteceu com ele e com sua família. E como que o pai fez o que fez com eles. E eu sei também que fala um pouco sobre viagem no tempo. Eu não costumo ler livros sobre viagem no tempo porque eu meio que não gosto muito, confesso pra vocês. Não sou uma adoradora de viagem no tempo, sabe? Não sou, realmente. Gostaria de ser, mas eu não sou. Mas vamos ver se esse livro vai ser tão incrível quanto eu acredito que vai ser e o quanto vocês falam que é incrível. Então tá aí, um calhamaço pra ler neste ano de 2023. Espero que eu consiga. Esse aqui eu já comecei a ler, mas não terminei. Dá pra ver. Por isso que ele está nessa lista, que é Battle Royale, do Konshun Takami. Ele é um livro que foi... Todo mundo sabe que Jogos Vorazes foi meio que inspirado nesse livro. E também Round 6, aquela série famosa da Netflix, também foi inspirada nesse livro aqui. É distopia, amamos. Eu já comecei a ler, eu parei na página 112. E aqui, pelo que eu entendi, eles foram pra uma viagem na escola e depois, simplesmente, esse ônibus meio que desapareceu e foi parar em outro lugar. E eles estão no meio desses jogos, então eles têm uma coleira. E eles têm que participar desses jogos que eles vão fazer, se não participar, explode. Então, mesmo que todo mundo relute, fale que não quer fazer esses jogos, eles vão ter que fazer, senão eles vão acabar morrendo. Entendeu? Se você não fizer o que eles estão mandando, você vai ser morto. Dá pra ver que é uns Jogos Vorazes, meio Round 6. Tava custando bastante, mas acabou que eu acabei deixando a leitura por enquanto. Então, quero retomar essa leitura e espero conseguir. Espero conseguir ler todos esses livros. Meu Deus, que Jesus me ajude, porque olha, tá difícil. Esse aqui eu comprei recentemente na Black Friday, porque é um livro que eu vi no filme do Ted Bundy. Ele estava lendo esse livro quando ele fugiu da prisão. Então, que é Papillon, do Henry Charrière. Henry Charrière.
Acho que é isso. Tem a adaptação, mas eu ainda não assisti. É uma adaptação bem antiga. E eu fiquei muito curiosa quando eu vi o Ted Bundy lendo o livro. E aí eu falei, ok, vamos ler. Será que ele leu realmente esse livro? Acho que sim, né? Pra ele ter colocado lá o Zac Efron lendo, eu acho que sim. E aqui é a história de um cara que ele foi condenado à morte por um assassinato que ele não cometeu. Então ele vai fazer de tudo pra fugir da prisão. Então dá pra entender por que o Ted Bundy realmente, se ele estava lendo esse livro, por que ele estava lendo esse livro, porque logo depois ele já estava querendo fugir da prisão. Então eu fiquei muito curiosa por essa história, acabei comprando o livro. Eu não sabia que ele era tudo isso, mas tudo bem, estamos aí. Vamos ler esse livro e ver se eu vou gostar. Eu acho que sim, acho que vai ser uma história muito boa. Que Sarah J. Maas quer acabar com a vida de um leitor, isso é inegável. Mas, então, eu pretendo ler. Sim, eu não sou muito da fantasia, vocês sabem, mas sempre é bom ter uma fantasia assim pra dar uma quebra, né? Um romance também. Então, eu comprei esse livro aqui, Cidade da Lua Crescente, que tá fazendo maior sucesso. Todo mundo tá amando esse livro, mas olha o tamanho disso aqui, gente. Eu sabia que era grande, mas não sabia que era desse tamanho. Tem 900 páginas esse livro. Sarah J. Maas, vai devagar aí, porque o outro livro também tem 1.900 milhões de páginas, eu não sei o que acontece, né? Mas tudo bem, Sarah J. Maas aí se tornou uma das autoras mais vendidas do mundo, e isso é super maravilhoso, parabéns, Sarah J. Maas. É uma fantasia diferente, vai ter metamorfos, féricos, um negocinho que a gente gosta, nós gostamos de féricos, né? Amantes de Sarah J. Maas, gostamos de uns féricos, diante de Corte de Espinhos e Rosas, a gente gosta muito, né? Então vamos ver aí o que vai acontecer nessa fantasia. Eu gosto de pegar fantasia meio que às cegas pra poder ir imaginando as coisas em si. E vamos ver se eu vou gostar. Vejo muita gente falando, então eu comprei influenciada por vocês. De tanto que vocês falam desse livro, comprei influenciada e vamos ver se eu vou gostar. Eu espero que sim, porque são muitas páginas. Se eu não gostar, eu vou ficar muito brava. É isso. E por último, mas não menos importante, também era o livro que estava na minha meta em 2022 e acabou que não deu certo. Mas vai ficar para esse ano, que é Mulheres que Correm com os Lobos, da Clarissa Pinkola Estes. Acho que é assim. Esse livro aqui é um livro muito empoderado. Então eu acho que vai me fazer refletir muitas coisas, vai me mostrar muitos caminhos, né, diante da gente dar com nossos medos, com nossos traumas, a fragilidade, a depressão, o bloqueio de tudo que nós temos em nossa alma. Então eu acho que esse livro aqui vai ser muito empoderador pra mim, eu acho que vai me fazer muito bem, eu tenho essa sensação, entendeu? Aí chega no final, eu não gosto do livro, ele não fez nada, eu vou ficar muito brava. Mas eu tenho essa sensação e eu espero que eu esteja certa com isso. Então esse aqui é um dos livros que estava na minha meta em 2022, não deu certo e agora eu vou colocar em 2023 e espero que ele seja tão bom quanto eu acho que ele será. Então, estou ansiosa. Então é isso, pessoal. Me contem aqui embaixo quais desses livros vocês já leram, se vocês gostaram, se vocês acham que vão gostar ou não. Se vocês gostarem desse vídeo, não deixem de dar um like pra mim, que me ajuda muito na divulgação desse canal. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!